change this time. No, I don't need a heartbreak. I don't need a savior. Cause I gotta be you. Cause I gotta be you. Tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para fazer uma maquiagem um pouquinho diferente, que é uma maquiagem para trabalhar. Isso mesmo, gente. Já passou ano novo, passou o Natal, já comemoramos, já descansamos e agora tá na hora de pegar no trampo. É assim que fala? Não sei, acho que eu nunca usei essa expressão na minha vida antes. Enfim, como vocês sempre me pedem, faço maquiagem para trabalho, eu pensei em uma maquiagem bem simples e bem rápida de fazer. Porque eu comecei a pensar na época que eu trabalhava de manhã cedo, tinha que acordar cedo, pegar o ônibus, ir pro trabalho. E não era assim uma coisa muito bacana de se pensar, não era algo que eu tivesse muito tempo para me maquiar e fazer uma maquiagem muito bafônica. Então vai ser uma maquiagem bem simples, bem rápida, bem em tudo. E se você quer ver como eu faço, não sai daí e continua assistindo esse vídeo. E antes de continuar, se você já gostou dessa maquiagem, não perde tempo, aproveita e já dá o seu joinha aqui embaixo do vídeo, que é muito importante pra mim, viu, galera? Cada joinha deixa aqui mais feliz. Pronto? Então vamos nessa. Todos os vizinhos resolveram passar aqui na frente agora, eu tô morrendo de vergonha. Gente, eu já vou começar pela pele dessa vez, só pra variar, porque como tem que ser uma maquiagem bem rápida e não vai ser nada muito exagerado, muito cheio de flu-flu, então eu vou fazer logo a pele, que assim eu faço maquiagem mais rápida. É muito importante quando você vai fazer sua maquiagem pro trabalho, passar um primer. Principalmente pra quem tem pele oleosa como eu. Eu tô usando esse primer aqui, que é da Toque de Natureza, que eu acho muito bom, que ele é livre de óleos. Então, quem tem a pele oleosa, passar o primer é muito importante, porque ele vai segurar a oleosidade da tua pele durante o dia. E outra coisa, mesmo que você não tenha uma pele oleosa, é importante passar o primer, porque assim a tua base vai durar muito mais tempo e vai demorar mais pra ficar com aquele efeito de maquiagem velha, sabe? Passei aqui na área T, testa, bochecha e queixo. Passei o restinho que sobrou no restante do rosto. A base que eu vou usar vai ser essa aqui, efeito mate da Vult. Essa aqui é a número 4, bege 4. E eu vou usar um pincel kabuki desse aqui e vou espalhando. Eu não vou passar muita base no rosto, eu quero um efeito mais leve. Porque a maquiagem pro trabalho não pode ser algo que fique muito na cara que você tá maquiado. Tem que ser um negócio que... Ai, patrão! Eu nasci bonita desse jeito. Não vem, não. Nunca esqueçam de passar aqui na orelha também, porque a orelha tende a ficar mais vermelha que o resto do teu corpo. Então vai ficar aquele negócio branco aqui, uma orelha vermelha saltando. E no colo também, principalmente se vocês verem que tem alguma diferencinha de cor entre a base que você tá usando e a tua pele. Agora eu vou contornar minha sobrancelha com bastante cuidado. Eu vou usar esse kit aqui de 4 cores da Dylos. Eu gosto muito. E primeiro eu vou passar esse gelzinho aqui em toda a minha sobrancelha. Com cuidado pra não remover a base que eu passei na parte de cima. E nessa parte aqui do início da sobrancelha eu vou fazer com um marrom mais claro. Bem de leve assim, que eu não quero que fique muito marcado aqui. E na parte mais escura eu faço o resto da minha sobrancelha. Olha, eu vou usar essa paletinha aqui da Eudora, que eu acho muito chique, eu acho que combina muito com o ambiente de trabalho. E eu vou pegar essa primeira cor aqui de coral e vou passar em toda a minha pálpebra móvel. E agora, com o mesmo pincel, eu vou pegar esse marrom mais escuro aqui, que fica do lado preto, que é o marrom mais escuro que a gente tem nessa paleta. E com muito cuidado, eu venho passando aqui bem rente aos cílios, ó, só no cantinho. Bom, gente, como a ideia é não parecer que tá muito maquiada, eu não vou passar delineador. E a ideia também é ser uma maquiagem rápida, então eu vou demorar passando delineador. Então não vai ter delineador, não vai ter lápis, não vai ter nada. Pra não dizer que não tem lápis, né? Vai ter um lapisinho. Esse lápis que eu tô usando aqui é o da Vult. E eu vou segurar o meu olho aqui e vou levantar a parte de cima. E eu vou passar um delineador aqui na linha d'água de cima do meu olho. É bem terrível, vocês têm que treinar pra conseguir fazer isso, porque... Vou dar uma curvadinha básica nos meus cílios. Eu já paro de chorar, eu prometo. E daí eu vou caprichar na máscara de cílios, tanto em cima quanto embaixo.
passar um corretivo aqui embaixo do olho pra disfarçar as olheiras, o estresse, qualquer coisa que a gente geralmente tem quando trabalha. E o corretivo que eu tô usando é esse aqui, o da Nairs. É o Radiant Cream Concealer. Eu gosto muito desse corretivo, pena que ele durou muito pouco. Pena que ele já tá acabando, ó. Cuidado com o corretivo que vocês vão passar embaixo do olho pra não ficar com aquele efeito panda, né? Que vocês já conhecem. Então, sempre tomem muito cuidado. Se vocês viram que ficou muito claro, ficou muito branquinho a área debaixo do teu olho, você pode vir com um pó da cor da sua pele e passar por cima. Mas é sempre muito importante, depois que você terminou de passar... Ai, bati o cotovelo! Mas é sempre muito importante, depois que você terminou de passar o corretivo, você tem que vir na hora, pegar um pozinho translúcido, um pó solto, um pó compacto, qualquer coisa de pó, e passar aqui embaixo do olho. Eu tô usando esse pó translúcido aqui, da Yes Cosméticas, e eu passo uma boa quantidade aqui. Isso vai fazer com que ele não craquele, sabe? Que fica aquelas marquinhas de base no meio das suas linhas de expressões. Então você tem que passar na hora. O contorno eu vou fazer bem básico, não vou fazer nenhum daqueles contornos de maquiagem profissional, porque nem precisa disso. Eu vou usar esse aqui, ó, que é um bronzer, um blush duplo da Mary Kay, que eu não sei direito o nome, mas vai estar lá no blog toda a lista de materiais, que é esse aqui, ó, que tem uma cor escura e uma cor clara. Eu vou pegar com um pincelzinho e vou passar aqui na lateral do meu rosto pra me dar um pouco de saúde, né? Pra eu não sair pálida pro trabalho. Vou pegar o restinho e vou passar aqui no canto do meu rosto. Embaixo da boca e aqui no queixo. Com a mesma sombra eu vou dar uma contornada aqui no meu nariz, né? Porque também ninguém merece. Vou passar um blushzinho também da Mary Kay. Esse aqui bem baixo, que eu também vou deixar o nome lá no blog. E vou passar aqui na minha maçã do rosto, ó. Eu faço assim, pego a minha maçã do rosto e vou levando lá pra cima. Eu gosto de passar um pouco mais de blush do que o normal, eu acho que isso aqui é bastante blush até, porque até eu pegar o carro, até eu pegar o ônibus e chegar no trabalho, metade do blush caiu, então passe uma quantidade que não seja uma chinelada na cara, mas que também dure até o dia que você não passe um blush à toa, porque daqui 3 horas vai ter sumido quase tudo. Se você tiver, você pode passar um iluminador. Esse aqui que eu tô usando é o Rush da MAC. Se você não tiver também, não tem problema. Mas se tiver, não faz mal a ninguém passar aqui em cima da linha que eu passei meu blush. É nesse ossinho que você senta aqui do rosto, sabe? Encosta nele, passa o iluminador. Pra trabalhar, a maquiagem que eu vou ficar o dia inteiro, eu gosto de passar só aqui. Não passa testa, não passa no queixo, não passa nada. Passa só aqui. Porque se eu passar mais que isso, daqui a pouco vai estar parecendo que eu tô brilhando mais que uma estrela no céu. Então, isso não é legal. Não é no bom sentido. Ai, porque sempre acontece comigo. Eu sou zoiuda, tudo entra, parece que tem uma pra coisas entrarem dentro do olho. Se já tinha um fio de cabelo do tamanho da minha franja dentro do meu olho, tava enroladinho dentro do olho. Eu não... Nossa, eu tenho uma visão tão boa que eu olhei no espelho e não sabia, não encontrei o que que era. Vou passar um lápis de boca. Esse aqui é o 223 Earth Tone da NYX, que é um tom de marrom, que eu acho marrom super chique, assim, pra trabalho. Acho a cara da riqueza pra trabalhar. Eu vou contornar toda a minha boca com ele e parar de falar, senão eu não consigo contornar a boca, né, Kay? Para de falar! Para aí. E o batom que eu passei logo em seguida, que eu esqueci de falar qual que era, é o Talp da MAC também, que é esse marronzinho super chique aqui. E é isso, gente. Essa é a minha maquiagem neutra pro trabalho. É assim que eu iria trabalhar se eu tivesse disposta a me arrumar, que tem isso também, né? Ele é bem neutro, bem clássico. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, já sabe, né? Dá um joinha aqui embaixo do vídeo, se inscreve no canal e... é isso. Um beijo, minhas lindas. E até o próximo vídeo. Tchau!